Mais um dia da Feira de Cursos e Profissões aqui da UFPR. E hoje a gente vai conhecer um pouco mais do curso de luteria. A gente está aqui com um professor do curso que vai explicar para a gente como que ele funciona. Professor, como que funciona? O que, que é o curso da luteria? Bom dia. O curso de luteria é um curso que visa a formação de luthier, ou seja, o profissional que constrói instrumentos musicais e que dá manutenção a instrumentos musicais. No caso do curso da luteria, é um curso de instrumentos musicais de corda, né? Ou seja, guitarras, contrabaixos, violões, violas e violinos. Né? E quanto tempo que é o curso? O curso tem uma duração de 3 anos. Né? Então, em 3 anos você se forma, você tem um diploma de superior, de tecnológico de luthier. Para você construir um instrumento, você tem que ter não só habilidade manual, e você vai aprender a dominar as ferramentas, a conhecer madeira, mas você tem que ter noções de acústica, de história da música, de empreendedorismo, porque afinal de contas você tem que se formar e sair e poder atuar no mercado de trabalho, né? E a gente está aqui com um aluno que faz esse curso. E como que você ficou sabendo da luteria? Você está aqui hoje falando da feira, foi através da feira, como que... Bom, eu fiquei sabendo do curso através da internet mesmo. Então, eu não lembro exatamente quando eu conheci, mas quando eu quis entrar na universidade, foi com certeza esse curso, porque eu me identificava muito com questões de trabalho manual, com madeira e também com música. E você gosta de fazer isso? Sim, bastante. Então tá bom. Bom, só para lembrar que a feira acontece até amanhã, domingo, às 4 horas da tarde. Jéssica Mariani para o UFPR TV.